Valeu, valeu. Thank you. Salut les gars. Salut. Bonjour. J'ai une question, tu parles français? Ouais, tu peux. Ouais. La porte du raccourci, c'est arrivé, c'est à 21h, c'est ça? Ouais, non, c'est pas arrivé à 21h, c'est partir à 21h. Ouais, tu vois. Ça veut dire que vous avez d'être prêt pour repartir. Okay. L'assistance doit être vraiment rapide. D'autre façon, vous pouvez continuer, mais seulement sur la pagaille. Quand vous arrivez là-bas, vous laisserez les pagailles sur le bateau. Combien de temps il faut? Il y en a encore les portables? Non. Hein? Löydässä nopeasti Silvan aku. Ei mulla oo. Jumalauta, missä mulla nyt on se? Se pallo? Ei, kun tää on eri. Mitä puoliväliä? So after this, after that one, please speak with me. You look like a snake, but I'm a snake. What? Six. Yeah? Can I have Thank you. Consegue dar alguma coisa? Vem cá. Tô fazendo umas experiências. Depois o mato lá, se não der, apaga. Botei em slow shutter. O que tá parado tá bacana. E o que tá se movendo, tá se movendo. Depois talvez dê pra aproveitar um bocadinho. Alguma vídeo. Vocês conseguem buscar a luz que é?
Desta forma? Mas é que daí eu só estou tirando para ir 8 frames pro segundo. Em vez de ser 24, eu estou 8. Então ganhei para ir 3 vezes mais luz. Porque estou captando 3 vezes menos imagem. 8 vezes 3, 24. Agora vê a velocidade que isso vai passar. Quando ele estaciona o barco, fica assim em foco. Não sei se o Mato vai curtir isso. Mas também se não for assim, se eu botar em normal, fica escuro. E a PD tem isso até para ir 2 ou 4 frames por segundo. Se eu venho até 8 ou 4 par. E a PD no barco. A PD tem isso. Acabando com querer me fazer gastar dinheiro. Vamos embora? Yeah. And then I would say, oh yeah, they're here. Thank you, guys. Brings me my backpack. There's the tent. I have everything. I have lunch. I never lost the bag. But never. Wow! Oh, shit. I am not. Quem tá cobrindo a luz, please? Não, abaixa a luz. No. It's okay.